14. A chama do Espírito Santo continua ardendo no coração dos crentes piauienses, de forma tal que propagou o Evangelho de Cristo em todos os municípios do Piauí. Na década de 60, precisamente no ano de 1968 e 1969, em Solas Gaúchas, a Assembleia de Deus dava seu primeiro passo no propósito de divulgar as boas novas de salvação através do Evangelho de Cristo. Nessa época, a Cauã era apenas uma vila. A comunidade escuta a mensagem do Evangelho por emissários da palavra de Deus, vindo da cidade de Petrolina, que aproveitava o antigo trem de ferro e realizava cultos relâmpagos em algumas estações. Dentre estes, pode ser citado neste lugar o irmão da irmã Esmeralda,
Jesús.